Boa tarde, galera da Coluna Veículo, chegando mais uma vez fazer uma live bacana. Lembrando, já que estamos aqui na Avenida dos Imigrantes Italianos em Jundiaí, Paulinho tá aqui aguardando sua visita para fazer o melhor test drive da região. Seminovos aí na Coluna Veículos, é isso, Paulinho? Ele tá com bastante carro bom, hein? E, show de bola. Fala o endereço pra gente, Paulinho. Avenida dos Imigrantes Italianos, 1841, do lado do Mercado Boa, certo? Show de bola, mais ou menos, mas tá bem, tá bom. Telefone, Paulinho, WhatsApp. 94777-5898. Só chamar no WhatsApp para consultar a score. Se você estiver vendo o seu carro, a partir de 2006 a gente compra ele também, paga à vista. É só mandar a foto do carro, a gente já dá uma pré-avaliação do carro. Interessou, traz aqui, a gente paga à vista na hora. Uma boa tarde a todos vocês. Quem tiver aí, dá uma boa tarde pra gente. Vamos trocar uma ideia, vamos falar. A gente vem de escapamento silencioso também na loja aqui embaixo. Pode estar passando por lá. Compartilha essa live. Compartilhe, fale pra gente da onde você tá falando, que a gente vai mandar um abraço pra você na próxima live, tá legal? O pessoal de Vinhedo tá assistindo sempre a gente, curtir, a galera legal. O Hamilton Zani tá aí, a Gizinha Cesária, a melhor loja de compra pra comprar seu carro, isso aí. Obrigado, show de bola. Da minha cidade, minha terra natal, não, minha terra natal é Jundiaí, hoje moro em Campo Limpo. Minha mulher me arrastou pra lá, aí tudo bem. Vamos falar de carro, Paulinho? Vamos falar de carro, bora, Agile. É um Agile LTZ 2011 1.4 completo, hein? Carro muito top. Vai pedir nele 28.900. 28.900. É bom que já vem o sinalzinho do alarme aqui, ó. Já vem com alarme esse carro. Tem o golzinho também que nós falamos na semana passada, né, Paulinho? De novo. É um Gol G5 2010, 1.0 completo com roda de liga leve. Vai pedir nele 24.900, porém esse carro a gente já fala, que a gente é obrigado a falar. E é uma passagem de leilão de 2012, é o leilão financeira. Mas é farol verde, dá financiamento, dá seguro, tranquilo, normal, tranquilo. Não muda nada, não tem sinistro, não é batido nem nada. É isso aí, tem uns alarmes tocando aqui, por quê? Porque é a hora de comprar seu carro. Toda vez que toca esse alarme é que vendeu um carro, viu, galera? Olha aqui, a gente tem um Polo aqui, ó. Polo Sedã 2008, completo, flex, pra 23.900. 23.900, esse carro é muito bonito, né, Paulinho? Não sai de moda, né, Paulinho? Não tem uns carrinhos que perde rapidinho, né? Mas esse aí ganha confiança do pessoal. É Eco Sport, pra você que gosta de um esporte, fazer uma trilha. Eco Sport 2007, XLT 2.0, completinha também, carro muito bonito, 24.900. 24.900, lembrando que dá pra parcelar e entrar até quantas vezes, Paulinho? 18 vezes. E o juros é baixo, hein? Show de bola. Tá bom, você tá com uma taxa excelente aqui na Coluna Veículos, hein? Exatamente. Vem pra cá, vem tomar um café com o Paulinho, troca ideia, conversa, vê a melhor opção pra você. E tem esse aqui, ó, esse Classic. Classic, esse aqui é um Classic 1.0. Econômico. Esse carro é super econômico. Flex 1.0 básico, mas o carrinho com precinho bom, 16.900. 16.900. Ô, Paulinho, e o cara fala assim, pô, Paulinho, mas como que é meu score? Assim, eu tô pagando minhas contas tudo certinho agora, Paulinho. Conta de energia tá em dia, conta de água tá em dia. Sei que é muito difícil pros brasileiros hoje, porque tá tudo muito alto, né, Paulinho? Mas a gente luta, é batalhador. Como que funciona a questão do score? Não, o score é o seguinte, você não pode sujar o nome e você tem que fazer compras parceladas. Movimentar. Movimentar, a conta em bancária, cartão de crédito, pagar os boletins, esses boletins de código de barra aí, tudo que você paga em dia, sobe teu score. Show de bola, Paulinho, ótima explicação. Vem pra Coluna, Paulinho explica tudo pra você certinho, a questão de CNH, tudo isso aí. É isso aqui. Ford Ka. Ford Ka, é um Ford Ka 2009 Flex, ele é básico, tá? Mas o carro também tá com preço bom, 16.900. 16.900. Sabe o que eu acho bacana aqui na Colônia, Paulinho? Que vocês falam muito claramente sobre score, fala dá, não dá, não tem o que fazer, ou coisa do tipo assim, fala assim, não, se você fizer isso, vai dar certo. Exatamente. Muitas lojas omitem, né? Às vezes fala, não, vamos fazer isso, aquilo, é assim. Que a gente fala de o carro que tem passageiro, acho que é jogar limpo com o cliente. Exatamente. Tem gente que cria um carro desse, se eu não falar, o cliente compra, muitas vezes não fica sabendo, vai vender em outro lugar, aí que ele fica sabendo que o carro tem passageiro, não. Porra, a loja me enganou. Não, a gente fala se tem problema ou não. E outra, fala o verde. Fala o verde, dá financiamento, dá seguro, dá tudo. Show de bola. A nossa alegria é ver a sua satisfação aqui. Vem pra Coluna Veículos, sempre tem negociação aqui. Vamos falar agora do... É o Tida esse? É o Tida, é o Nissan Tida. É lindo esse carro, hein, Paulinho? O Nissan Tida, até com teto, ele até com teto ele tem. Olha. É o Nissan Tida 2008, 1.8, esse é o SL. Para 24.900. 24.900. Parcelinha, entrada, parcelinha, carrinho na mão. Assim, dá e agora vai começar a chuvarada, hein? O pessoal que tá de moto aí, quer trocar de carro, chegou a hora. É isso aí. Show de bola. E você que quer dar um rolê aí naquele carrão espetacular, lembra? Esse carrão era de filme, né, bicho? Agora a gente tem aqui na Coluna Veículos, ó. Isso, é uma PT Cruiser 2009. O carro muito bom, ó. Tabela desse carro, pode até mostrar. Vamos mostrar por aí daqui. Vou mostrar, eu vou passar, aqui, mostrar o lateral dele aqui. Esse eu dei uma olhada lá no dia que ele chegou, Paulinho, aqui. Muito bonito o carro. Bonito, sim. Painel muito bonito. Então, esse carro é o seguinte, é o PT Cruiser, a gente vai fazer um preço bom nele, tá? Ele de tabela é 27, a gente vai pedir 21.900. 21.900, olha aqui, meu, ele é muito sofisticado, né, não, cara? Não, ele é top, de olho. É completo, é BKDS, banco em couro, banco elétrico,
tem tudo. Show de bola. Tabela 27, a gente tá fazendo o preço melhor, 21.900. Ele é 2009, dá pra financiar inteiro. Vai dar uma parceria de uns 800 contos sem entrada, hein? Acho olha aqui, dá uma olhada, vou mostrar aqui o detalhe. É muito legal essas empresas que fazem o carro com riqueza de detalhes, ó. Exatamente. Desenhado mas à mão, desenhado à mão. É foda. Ela é campeã. Muito boa mesmo. A Luzinha Cesária falou, exatamente, Paulo. Paulo é firmeza. Passa papo reto e de confiança. Acabou, já comprei dois carros com ele. É isso aí. Luzinha, é isso aí. É parceiro nosso lá de Campo Limpo, tá sempre dando uma força pra nós aí. É isso aí. Muito obrigado pela curtida. Compartilha essa live, ajuda a gente a chegar e fala pra gente a cidade que você tá falando, pra gente mandar um abraço pra vocês aí, tá legal? E não esqueça, hein? Precisou falar comigo? 94777-5898. Chama no WhatsApp e responda na hora. Mandou mensagem, eu já respondo. Quer ver score, já vejo. Tem carro para dar na troca, tem carro para vender. É tudo mais rápido pelo WhatsApp. O Hamilton Zeno tá falando, Paulinho, vende minha Scenic para eu poder comprar uma Export, bicho. Ô, Paulinho. Ah, ele tá bravo comigo. Ah, mas é assim, né? Mas faz parte, ô Zane. Não tem jeito, ô Malboro. O que dá para fazer, a gente faz, né? Exatamente. É que chega uma hora trava, a gente não consegue. Exatamente. Mas obrigado por todas as curtidas aí. A gente vai te falando, tá, Zane? É isso aí. Um grande abraço pra Gizinha, um grande abraço pro Marboro, Marborão. Marboro é uma boa. Show de bola e pra todo mundo que tá assistindo, tá legal? Abraço, um grande abraço pessoal. A vocês. Falou, amanhã é dia dos namorados. Vem comprar um carro aqui pra conquistar gata ou gato, hein, Paulinho? É, isso? Eu já tô sem namorada, se vem aí, galera, tá vendo aí? Show de bola, um abraço, Paulinho. Fica com Deus. Valeu. Falou, tchau. Um grande abraço. Galera, enquanto o Paulinho vai pra lá, eu vou mostrar pra vocês aqui, eu vou dar um giro na loja Corona Veículos pra vocês verem quantos carros a gente tem aqui pra vocês, ó. Show de bola, show de bola, show de bola. Vem pra Corona Veículos, que aqui dá negócio, tá legal? E o que eu sempre digo, galera, crie expectativa, porque Deus sempre tem o melhor pra nós. Um ótimo final de semana e um feliz dia dos namorados a todos os namorados aí, tá legal? Valeu!